Olá, boa tarde para você, meio-dia e 50. E olha só, continua um impasse na Santa Casa de Cruzeiro. A prefeitura resolveu intervir e assumir a administração do hospital. Só que a medida não foi aceita pela superintendência do local, que resistiu à entrada e agora virou caso de justiça. Hoje a nossa equipe foi até a cidade para saber o que tem a dizer os envolvidos neste caso e quais os reflexos do problema para a população. O segundo dia de intervenção na Santa Casa de Cruzeiro foi de novo marcado pelo impasse. A atual diretoria se recusa a sair do hospital, que passa por uma grave crise financeira. Já o secretário de Saúde, Alexandro Lima, nomeado interventor, não consegue assumir a gestão da unidade, que é ligada à Diocese de Lorena. Segundo o superintendente, a medida do prefeito é ilegal, por isso a resistência em continuar no cargo. Nós entendemos que essa condição financeira que a Santa Casa está passando nesse momento é pela falta de repasses que nós temos a receber do poder público. E assim nós aguardamos que ele coloque em dia os pagamentos que são devidos para que as atividades da Santa Casa retornem ao normal. Ed Carlos também acusou a prefeitura de truculência. De uma maneira estúpida, de uma maneira truculenta, revistando carros, colocando guardas municipais que deveriam até inclusive estar fazendo outros postos que não a Santa Casa, invadiram a Santa Casa com funcionários, solicitando documentos, invadindo setores, e pedindo para que a gente se retirasse daqui de uma maneira totalmente truculenta. E eu acho que isso, nada disso é necessário. Afinal de contas, o que tem aqui dentro são trabalhadores. O atraso nos repasses mensais do governo do estado já soma R$1.800.000. O município também deve uma parcela de R$460.000 referente a internações. Sem dinheiro para pagar fornecedores, o superintendente ameaçou fechar as portas. A possibilidade de suspender os atendimentos foi o que motivou o prefeito a decretar a intervenção. Ele, sem dar chance do governador repassar o recurso, ele foi para a imprensa, nos mandou esse comunicado oficial, no dia 6, que estaria encerrando as atividades no dia 11 de agosto. Esse é o único documento oficial que eu recebi por parte da Santa Casa, e eu, na responsabilidade de prefeito, gestor da saúde do município, eu não posso ficar trabalhando com a ameaça de fechamento, né? Isso aqui não é um jogo de pôquer nem de buraco para ficar trucando e blefando. Rafik também acusou a atual administração de falta de transparência. A Santa Casa hoje precisa dar transparência às suas prestações de conta. Parte da arrecadação da Santa Casa é repasse municipal, estadual, federal. Não há por parte deles a contrapartida de uma prestação de conta adequada e no tempo. Ele tem no governo federal um ano e não presta conta. No municipal eles não prestam de acordo com o que tem que prestar e está sempre também atrasado. Essa transparência a gente também nos impede de aumentar o repasse. Enquanto o impasse continua, os 430 funcionários estão com os salários atrasados desde o último dia 6. A briga foi parar na justiça. A diretoria da Santa Casa entrou com um mandado de segurança contra a intervenção, alegando inconstitucionalidade. Já a prefeitura, por sua vez, moveu uma medida cautelar, pedindo o reconhecimento do decreto e também autorização para entrar e assumir o hospital. Que a justiça reconheça que o mandato de segurança é inoportuno, é inapropriado e que devolva os direitos da Santa Casa. A Constituição nos dá essa legalidade. Agora, se a justiça local entender que a intervenção for arbitrária ou que não justifica, e devolva, eu lavo minhas mãos. Se amanhã morrer gente aqui na Santa Casa por omissão de socorro, eu fiz a minha parte como prefeito. A Santa Casa de Cruzeiro é referência para 8 municípios do Vale Histórico. São cerca de 500 internações mensais e uma média de 250 atendimentos no pronto-socorro. Mas o hospital fez um acordo com o município e somente urgências e emergências são atendidas aqui. Os demais casos são encaminhados às unidades básicas de saúde e programa de saúde da família. Mesmo assim, Fabiano ficou 4 dias à espera de uma cirurgia no braço. Demora, é muito tempo que gasta, a gente fica, tem que ver que a gente passa 3, 4 horas aqui esperando chegar ao atendimento não vem, não está mudando nada.
Pois é, um verdadeiro jogo de empurra-empurra. Será mesmo que tem alguém nessa história interessado em ajudar a população? Bom, pelo que a gente viu na reportagem, tem gente indo ao hospital em busca do básico, atendimento. Só que nem isso consegue. Até quando a gente vai ter que implorar pelo que pagamos, pelo que é direito e está na Constituição? Bom, talvez nós mesmos tenhamos esta resposta. E um bom começo para colocá-la em prática é o voto. A Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo realiza hoje uma operação para fechar desmanches considerados ilegais em São José dos Campos. E na mira, 8 estabelecimentos que tiveram um prazo para regularização e não se adequaram. Hoje pela manhã, o repórter Tony Blade conversou com o delegado seccional Leon Nascimento. A Polícia Civil está entrando, verificando os estabelecimentos, procurando ver se há alguma peça, algum motor ou algum veículo de origem ilícita. E a par disso, a Secretaria da Fazenda, fiscalização da documentação com relação ao estabelecimento comercial, a Prefeitura, alvará, e o DETRAN verificando se eles pediram regularização, se há trâmite desses papéis. E, caso negativo, os estabelecimentos estão sendo lacrados. Apenas um deles, por enquanto, que conseguiu demonstrar que ele protocolou o pedido em julho, então esse não será lacrado. Os demais, pelas informações que nós temos, todos serão lacrados. Nós estamos visitando hoje 8 estabelecimentos. Bom, e esse é um dos destaques do Vale Urgente de hoje com Tony Blade. A gente vai para um rápido intervalo. Na volta, vamos falar sobre a crise de água na região. Um relatório do ONS alerta para o risco da represa secar. A gente volta já, 12:57.